Eu quero um dia olhar na cara dele e perguntar para ele por que ele matou minha filha. A professora de 30 anos, moradora de Formosa, enfrentava dificuldades no relacionamento com um homem que tinha assumido uma relação séria poucos meses antes. Em uma das agressões mais sérias, Larissa foi socorrida por um estranho na rua. Nesta ocasião, ela passou a ser guardada por uma medida protetiva contra Osana, o ex-companheiro. Eu sei que ela me contou, e o homem também que acudiu ela me falou, que ele jogou ela no chão e ele ia matar ela. Em setembro, o casal já reconciliado ficou noivo. Mais um post nas redes sociais. No último dia 2, foi morta na casa do companheiro. Ele alega que ela se matou. A mãe não acredita que a filha, uma moça alegre, que amava a profissão de professora e era tão dedicada à família e à filha de 11 anos, não tiraria a própria vida. Minha filha era feliz dentro da minha casa. Minha filha tinha tudo de bom na vida. Tinha um pai bom, tem uma filha maravilhosa. Eu amo ela para a eternidade. Eu era amiga dela em todas as áreas, em tudo. Porque ela levantava e falava que me amava todos os dias. Postagem que eu era a vida dela e ela a minha, porque eu também falo. Ela não tinha motivo para isso. E ela tinha plano para a filha dela. Quem tem motivo para isso não faz plano. O histórico de violência contra Larissa sustenta a suspeita que ela tenha sido assassinada. A filha de 11 anos esteve presente em algumas destas agressões e diz que percebia o quanto a mãe era pressionada na relação amorosa que mantinha com o ex-companheiro. O caso é investigado pela equipe da Delegacia de Homicídios em Formosa. Os investigadores prenderam Osana em flagrante. Eles acreditam terem levantado pistas suficientes para indicar que este se trata de um assassinato. A gente pôde perceber, tá dependendo, claro, do laudo pericial, que ela estava num cômodo em separado da residência e que esse cômodo, ele mesmo sustenta essa versão, suspeito, que teria sido arrombado na versão dele para poder prestar socorro após o disparo. Depois do fato, saiu do local, não procurou vizinhos, nem ligou para a polícia, nem para o SAMU, mesmo tendo aparelho de celular à disposição. E esse foi um dos pontos, com outros que eu não posso revelar ainda, mas que causou bastante estranheza. Ainda, segundo o delegado, as provas periciais vão ser cruciais para a conclusão do inquérito. Nesses crimes, né, onde que ocorre normalmente no âmbito doméstico, sem que haja testemunhas, a prova pericial é indispensável.